conta. KAMONEY. Tem criptomoedas, paga boleto, o recarrega celular, Uber, saca dinheiro em real, da sua criptomoeda direto e rápido pela KAMONEY. Nunca foi tão fácil, link abaixo. Olá pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao Canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. E vamos lá. Então, pessoal, o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, em entrevista para a Folha, disse que as criptomoedas serão reguladas primeiro como investimento, depois como meio de pagamento. Segundo ele, há mais demanda para investimentos do que, consequentemente, para pagamento. Abre aspas aí. A consequência disso para o Banco Central é que primeiro vamos regular como investimento e depois, em outro passo, vamos imaginar como fazer a regulação como meio de pagamento. E completou. O que tem hoje na mesa é regular em quanto investimento. Bom, no mês passado, Campos Neto fez uma estimativa onde afirmava que os brasileiros já possuem cerca de 40 bilhões em criptoativos e que se trata de um tema que não pode ser ignorado diante de um aumento muito grande na demanda. E aí é que a gente lembra que o mercado das criptomoedas não precisa do aval desse pessoal e nunca precisou. Mas, contudo, todavia e entretanto, obviamente que quando se trata de dinheiro, realmente o Estado e os grandes bancos sempre querem a sua fatia do bolo. E onde existe a possibilidade de extrair o que quer que seja de lucro para os bolsos dessa galera, é ali que eles vão estar focados. Bom, depois disso a coisa começa a ficar meio estranha. O deputado Áureo Ribeiro, autor da PL 2303, disse que o Bitcoin será a moeda para pagamentos no Brasil e olha só, essa afirmação contradiz completamente a do presidente do Banco Central, onde junto com a Comissão de Valores Imobiliários, a CVM, trabalha para regulamentar as criptomoedas primeiramente como investimento. O deputado ainda destacou que com a aprovação do PL vai ser possível comprar até mesmo um McDonald's pagando com criptomoedas. Já pensou um cafezinho na padaria? Assim, segundo Ribeiro, o atual texto do PL, que foi aprovado pela Comissão Especial e pelo Plenário da Câmara dos Deputados, deve ser aprovado sem problemas, pois haveria um alinhamento com o presidente da Câmara, Arthur Lira. Mas isso não significa que o PL, mesmo que aprovado em plenário, entrará em vigor ainda em 2021, pois ainda depende da revisão do Senado, que por sua vez já tem dois projetos sobre o tema em discussão. E aí, meus queridos, agora complicou, né? A questão é que o cara que já usa Bitcoin não precisa do Estado ditando regras nem leis sobre o assunto. Mas ainda assim eu digo que essa história tá bem confusa, o Estado não se entende e não vai conseguir tomar ações úteis sobre criptomoedas tão cedo. Mas estamos aí para conferir os próximos episódios dessa novela, né? Então se você gostou desse vídeo, curte, deixe seu comentário e até mais.